Amigo, tudo bem com vocês, meus amigos? Estou aqui mais uma vez aqui na casa de um amigo, amiga. Convidaram nós aqui para comer um churrascão daquele, viu? Aí estou aqui filmando para vocês aqui, ó. Olha aí a novidade aqui, meus amigos, ó. Carnezona aqui de boi, de porco. Olha aí. Aquela bacia também, é? Aquela bacia também, é? É não, é feijão. Ah, tá. Olha aqui, meus amigos. Olha aí, olha a delícia aqui. Isso aqui é um feijão tropeiro, ó. Aí. Delícia, né? Será que a gente bota essa carne aqui? Olha aí, meu, olha aí, meus amigos, olha a delícia aqui. Pode ir. Uma delícia aqui. Vamos pegar a fila certa aí. Vai, a fila tá errada. Tá errada, ela pegou a fila, eu peguei o feijão. Fazer o carro isso, não? Vamos Cris. Ah, não, é o Léo. É o Cris ou o Léo? É o Léo. É o Cris. Léo tá bem. Olha, meus amigos, olha aqui os nossos irmãos, amigos. Começou a carne, Pedro, né? Feijão tropeiro. É, igual... Tropeçou, né? Olha, irmã feijão tropeçou. O pé da minha janta, irmã Carla. Quanto aí, irmão Simão? Deus é bom. Vamos aqui. Olha. Olha aqui a delícia aqui. Enquanto eles estão lá no feijão tropeiro, eu tô aqui na carne. Olha aí.